Coisas que sempre quisemos saber sobre Catarina Furtado, mas nunca ninguém descobriu ou teve coragem de lhe perguntar. Compreendes? É assim. Temos um separador para isto. Ia lá. E, sim, portanto, são respostas rápidas. Okay. Por exemplo, alguma vez já ficaste 2 dias sem tomar banho, sim ou não? Sim. Já? Sim. Querida, nestes contextos onde eu ando há 20 anos, nos países em desenvolvimento, às vezes não é possível tomar nem 2 nem 3. Precisamente, já. Mas eu tenho sempre uns toalhetes. O toalhete é o melhor amigo, é verdade. Bem verdade. Já alguma vez recusaste fazer um programa de televisão? Já. Recusaste? Sim, com educação. Oh, como é que se faz? Ensina-me. Com muita educação é dizer que quando se pode. Atenção, isto é preciso ter aqui... Exatamente. Bem, é mesmo preciso ter aqui muitos cuidados e muitas pinças para dizer que quando se pode fazer isto, dizendo que está-se disponível para fazer outra coisa e que se dedica inteiramente e que se trabalha dia e noite, que é o meu caso e que eu sei que é o teu caso, se for preciso. Portanto, é dizer com toda a verdade que não ias fazer bem esse programa porque não acreditas nesse programa. É bem difícil. Não ias ser uma boa comunicadora. Again, uma mulher muito ponderada. Não queres viver comigo? Pode ser, mas eu gosto de homens. Raios. Nunca tiveste comigo, Catarina. Exato. Pois é. Olha. Faltam 4. Não digo desta água, não beberei. Ah! Depois não se aprende a vida. Anos e anos para ter isso. Eu vou, Mena, eu vou viver contigo. Já sabia, já cá faltava. Já alguma vez tiveste um caso com uma figura pública que as revistas nem sonham? Só precisas dizer sim ou não? Sim. Sim, claro. Não vou perguntar quem, mas isso... Claro, mas eu também não diria. Claro. Já roubaste alguma vez aqueles tipo, os shampoos e aquelas porcarias dos hotéis? Já. Já? Para dar a seguir. Para dar? Não, não guardas? Não, ofereço. Já alguma vez te apareceu o período durante um direto? Já, mas eu sou muito organizada, portanto estava prevenida. Como assim? Senti que a coisa ia acontecer e preveni-me. Ah, antes do direto disseste, isto vai acontecer? Isto vai acontecer. Nunca te aconteceu assim, completamente apanhar absolutamente desprevenida? Na menstruação, não. Noutras coisas, já. Portanto, és regular? Sou muito regular. Certo. Mas imprevisível. Boa. 2-0. Já perdeste pontos na carta de condução? Não. Não, claro. Certo. Já alguma vez tiveste vontade, não precisas dizer quem, de dar um biqueiro de um familiar de um concorrente da Voice? Não precisas de dizer quem. Um biqueiro? Um biqueiro. 3 ou 4. Eu adoro. Eu gosto do mundo em geral. Claro. Gosto mais do que gosto menos. Certo. E gosto de mais pessoas do que gosto de poucas pessoas, mas não gosto de todas as pessoas. Tu és maravilhosa. Um dia vai haver um livro que é Catarina Furtado, Aforismos, só. Exato. São só frases de Catarina Furtado. Mais vale estar vivo do que estar morto. Exatamente. Já alguma vez foste barrada numa discoteca? Catarina Furtado alguma vez foi barrada? Nunca. Não. Claro que não. Não. Eu lembro perfeitamente uma vez, posso contar assim, claro, rapidamente, que algumas das pessoas, se calhar até aqui estão, porque nós somos antigos, e nós acabámos os Globos de Ouro. Sim. Euforia total, saídos do Coliseu, íamos todos para uma discoteca, que agora não interessa, e íamos dançar e beber e tal, tinha corrido muito bem aquele tempo dos Globos de Ouro em que... Não, agora também corre bem, não é isso? Isso foi tão bom! Ups! Era diferente, havia... O que é que fazes nas próximas 4 quintas-feiras? Podes vir sempre. Era outra coisa, Mena. E então íamos todos, estás a ver? Só que os nossos técnicos estão vestidos assim, mais descontraídos, sempre. Certo. Mais descontraídos, certo. E eu gosto de me vestir sempre bem. Bem, isso é uma coisa minha, não é? Bem, certo. Pronto, bem conforme os gostos. E então, lá fomos todos e não sei o quê, e eles chegaram primeiro e estavam completamente trancados, ninguém os deixava entrar. Ok. Não, mas eles estão todos mal vestidos, não sei o quê. Não, mas não. Chego eu, então eles a discutir. Os homens discutem sempre com muito mais força, sim, e mais alto, e não vai lá, malta. Não vai, sim, lá não com dá, isso. Não dá, não dá. Vai com isto. Eles todos chamam a Catarina. Vem a Catarina. Não, a Catarina vai e aparece e diz... Aqui, eles nós somos trabalhadores comigo. E temos que entrar e vimos aqui por não sei o quê e estava combinado e assim que tinha combinado e não sei o quê. Ah, mas estão mal vestidos, estão de ténis. Chego eu e digo assim, se eu não entro, eles todos também não entram. Pumba! Pimba, entramos todos. Pumba! Toma! É eles... Exato.
Foram as coisas que sempre quisemos saber sobre a Catarina Furtado, mas nunca ninguém descobriu nem teve a coragem de lhe perguntar. Obrigada, Catarina.